Oi, gente! Bom dia! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Gente, eu tenho a impressão de que todo vlog eu tô com essa blusa aqui, ó. Essa de manga comprida. Essa aqui, ó. Mas é porque, gente, essa tá sendo a minha blusa favorita. Nesse friozinho ela é bem gostosa, mas enfim. Decidi começar esse vlog hoje porque eu quero compartilhar algumas coisas aqui com vocês. Primeiro, eu quero tentar montar um cantinho do café ali na cozinha. Eu comprei algumas coisas e eu quero ver se eu consigo arrumar hoje. Eu vou compartilhar tudo aqui no vlog. E também, a gente comprou uma máquina de lavar louça, ela chegou ontem e eu quero ver se a gente já consegue colocar ela pra funcionar hoje, quero testar. E vou compartilhando aqui a minha rotina do dia também, né, como sempre nos vlogs. Bom, pela manhã eu fui à missa, gente, os IPs, vocês viram, né, eu filmei aí os IPs pra vocês, tá a coisa mais linda. Aí eu saí da missa e fiquei observando, assim, aqueles IPs, aquela coisa mais linda do mundo. Agora os que mais estão floridos são os IPs cor-de-rosa, aí depois eu acho que vem o lilás, depois vem o amarelo, branco, não sei. Mas tá tudo rosa no momento, assim. Eu fico encantada, eu acho lindo demais. Já tirei várias fotos, fico babando. Aí depois eu passei na padaria, trouxe algumas coisas pra gente tomar café. Hoje a moça que limpa aqui em casa tá aí também. Então acaba que eu fico mais tranquila, né? Eu consigo focar mais nas coisas de trabalho, porque aí eu não tenho tanta coisa assim de casa pra fazer. E eu até organizei aqui pra produzir vários conteúdos agora à tarde. Já revitalizei o meu cabelo depois que eu cheguei aí, como vocês viram, porque eu saí com o cabelo rabo de cavalo mesmo. Eu fiz a maquiagem assim que eu acordei, só dei uma retocada aqui agora, e aí quando eu cheguei revitalizei o cabelo, e aí já tô pronta pro dia. E agora são 10 horas, eu vou organizar algumas coisas aqui no computador e mais tarde vou preparar o almoço, que vai ser bem tranquilo também, porque tem algumas coisas na geladeira de ontem que sobrou, porque eu fiz bastante almoço ontem pra sobrar pra janta, mas aí acabou que a gente pediu comida, pediu delivery e nem comeu, né, o que tava aí, e aí eu falei, não, ótimo que já fica sendo o almoço de amanhã então. Aí pra hoje eu já tenho o almoço pronto, então depois eu só vou esquentar e preparar as coisinhas. Então tô mais tranquila por aqui, vou focar bastante em coisas de trabalho e é isso. Bom, gente, já se passaram algumas horinhas por aqui, já almocei, já organizei as coisas que eu tinha pra organizar ali no computador. E agora, já são 2h20 e eu vou focar na produção de conteúdo por aqui até as 5 da tarde, que é a hora que eu tenho uma reunião. Então agora, o que é que eu vou fazer? Ó, o meu cabelo, eu revitalizei ele mais cedo, então ele já secou e daqui a pouco eu vou desencolher ele com secador. Mas antes eu vou só dar uma retocada aqui na maquiagem, dar uma retocada no batom, retocar o pó. Troquei de roupa também. A primeira coisa que eu vou produzir por aqui vai ser uma foto pra uma publicidade com uma marca que eu trabalho, a Fiber Mais, que eu amo, uso muito na minha rotina. Daí eu vou fazer uma foto aqui pra eles e vou mostrar os bastidores pra vocês também. Enfim, vou mostrando aqui os bastidores das produções aqui dessa tarde.
pronto, ó. Cabelos desencolhidos. Tá grande, né? Não, mas grande mesmo tá a minha barriga, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá uma bolinha, gente. Um biquinho aqui, ó. Dá pra ver no vídeo, gente? Que estamos na semana 25 já. Vocês acreditam, gente? Semana 25 já. E agora, o momento diário da gravidez. Uma coisa que eu percebi essa semana, principalmente hoje, eu tô percebendo mais ainda hoje, é que toda hora eu tô querendo ir no banheiro. Tipo, aquela sensação da bexiga tá sempre cheia, sabe? Eu bebo um pouquinho d'água e aí já dá vontade de ir no banheiro. Hoje eu já fui um monte de vezes. É isso, agora eu tô percebendo mais essa coisa, sabe? De ir no banheiro toda hora. É tipo uma sensação de que aqui embaixo, assim, na bexiga vai pesando e aí dá vontade de ir no banheiro toda hora. E ele tá muito bonito, esse bebê, olha só. Que fofo. Pronto, tudo no esquema aqui já, montei a mesa. E assim, montei, mas é real, gente, é uma coisa que é real. Porque já são 3h10, tá realmente na hora do lanche, minha barriga aqui já tá, sabe, já tá querendo roncar. Gabrielzinho já tá com fome. Geralmente esse é o horário que eu lancho, 3 horas da tarde. E aqui tá as comidinhas que eu como mesmo, gente, assim, de lanche da tarde. Tem biscoitinho, tem fruta, às vezes eu faço a panqueca de banana também, alguma crepioca. Então assim, montei aqui a mesa, eu vou tirar a foto, ó. O celular já tá aqui posicionado. E depois eu vou comer mesmo. Vou lanchar. Fiz um chazinho ali também. E bora lá. Pronto, fiz a foto aqui, e agora só pra vocês entenderem como é que funciona, né, esses bastidores, aí eu vou mandar a foto pra Paula, que é a minha cunhada, que trabalha comigo, pra ela editar, então ela vai fazer a edição, aí depois eu mando a foto e a legenda tudo direitinho pra Rose, que é a minha assessora comercial, que daí ela vai mandar pro cliente, que no caso é a Fiber Mais, né, nesse publi de hoje. Então, basicamente é assim que funciona, né, praticamente todas as publicidades, elas passam por essa aprovação da marca antes, pra eles verem, né, se tá tudo ok, se passou a mensagem que eles queriam passar. Claro que é sempre uma cocriação, né? Eu como influenciador e a marca, a gente cria o conteúdo juntos, mas sempre eles gostam de ver antes só pra dar aquele ok, né? Da mesma forma que, por exemplo, quando a Letícia, minha irmã, edita os vídeos, eu assisto antes pra aprovar, pra ver se tá tudo certo, a marca também gosta de ver o conteúdo antes, entendeu? A mesma coisa com a Paula, que vai editar a foto, eu gosto de ver a foto antes, né? Pra eu ver se tá tudo ok, se eu vou aprovar. Então, as marcas também, a gente passa por esse momento deles aprovar. Então, é isso, agora eu vou lanchar, vou fazer o meu lanche e bora. Lanchei, troquei de roupa de novo, porque eu tava ali gravando outros stories pra outra marca, já gravei, tudo certo. E agora eu vou montar o cantinho do café bem ali. Assim, gente, não sei se vai dar certo, tô falando que eu vou montar, eu vou testar aqui junto com vocês e a gente vê se vai rolar mesmo um cantinho do café. Enfim, vou fazer isso agora. E eu pesquisei algumas referências no Pinterest, dei uma olhadinha em cantinho simples mesmo, porque não tem muito espaço ali, não tem muita coisa, mas eu quero deixar um lugarzinho assim, sabe, pra colocar algumas xícaras, enfim. Aí eu vou
vou mostrar pra vocês o que eu comprei de diferente. Comprei esses dois potinhos aqui de vidro, eles são iguais. Pote de vidro é um negócio que tava caro, viu? Aqui em Unaí, coisa de decoração, coisa de casa é muito caro. Esses aqui são simples, não tem nada, e custaram 10 reais cada. Mas enfim, né? Aí uns outros lá, mais trabalhados, não sei o que, estavam muito caros. Eu falei, gente, não vou investir, porque nem sei se vai dar certo, não sei se vai ficar legal. Então eu vou no mais barato, que ainda assim eu não achei tão barato, foi 10 reais cada. Uma dica, assim, é você guardar potinho de azeitona, de palmito, e depois você tira a embalagem e reaproveita, que fica igualzinho esses aqui, exceto a tampa, né, que geralmente a tampa tem alguma coisa, mas aí você pode pintar com tinta spray, enfim, é uma dica mais barata. Ah, e eu comprei esses potes pra guardar café, eu penso em colocar o café solúvel aqui, cappuccino aqui, enfim, vou ver. Eu comprei esta xícara, que não é pro cantinho do café, mas eu quero mostrar aqui no vídeo. É uma xícara branca, assim, ó, de porcelana, muito bonita. Essa custou R$19,90. Essa daqui eu vou usar pra quando eu for organizar minha penteadeira. Quem assistiu, acho que um outro vídeo aí, eu não sei se eu falei isso com vocês em algum vlog, mas eu acho que eu falei. Enfim, é que eu tô querendo deixar os meus pincéis num potinho, sabe? Numa caneca. Eu sempre guardei os pincéis em caneca, mas de uns tempos pra cá eu comecei a guardar na penteadeira, achando que ia ser mais prático, tipo, na gaveta, mas não tô achando prático. Então eu decidi comprar uma caneca, assim, bonita pra colocar os pincéis aqui. O problema de deixar os pincéis na gaveta é que eles sujam as maquiagens, né? Então as embalagens das maquiagens estão começando a ficar sujas por causa dos pincéis que vão esbarrando ali, pincel de base, de pó, aí vai sujando muito. Comprei, isso aqui também não é pro cantinho do café, mas foi tudo na mesma loja. Eu quero mostrar, mas é pra cozinha também. Um avental, porque o meu avental tava muito estragadinho já, muito acabado. Aí comprei outro, super simples, ó, desses aqui mesmo, begezinho. Tem umas flores. Tem umas flores bordadas. Super simples. Eu queria um avental de pano, que é mais fácil de lavar, sabe? Mas eu não encontrei. Se alguém souber onde que vende, me conta. E o de pano, ele é mais bonito também, né? Eu acho bem bonito. Aí, isso aqui é pro cantinho do café. São esses ganchos, ganchos multiuso. Aqui tem dois ganchos, ó, não sei se dá pra vocês verem. Que a ideia era usar pra guardar colher, pra guardar pano de prato, mas eu nunca lembro. Talvez agora eu pendure alguma coisa ali. E aí eu comprei esses ganchinhos pra pendurar algumas xícaras que eu também comprei, peraí. Comprei esse joguinho de xícaras aqui, ó, acho que eu já mostrei num outro vlog, que eu tô completamente apaixonada, aí eu quero pendurar elas ali no meu cantinho do café, entendeu? Vamos ver se vai dar certo. Ah, aí eu queria os ganchos avulsos, sabe? Tipo, o ganchinho separado, mas só tinha ganchinho que vem dois aqui num quadradinho desse, sabe? Vai dar certo? Não sei. Era o que tinha lá, trouxe mesmo assim, vamos ver. A última coisa que eu comprei pro nosso cantinho do café foi um pote de café. Que aí, eu não sei se eu vou colocar o café moído aqui, se eu vou colocar grão. A gente tem alguns grãos de café aqui, eu acho que eu vou colocar eles aqui. Alguns grãos especiais que a gente comprou na lua de mel, tá aí até hoje. Que ainda parece, não deve perder fácil, né? Mas tá aí guardadinho. A gente faz só de vez em quando. Tem que moer, né? Com moedor e tal. A gente até tem um moedor elétrico ali. Talvez se eu colocar ele ali no cantinho do café, a gente faça mais vezes o café especial, sabe? Porque, gente, no dia a dia, eu nunca lembro de pegar café especial, moer, não sei o que, né? Eu sempre vou no café básico mesmo. Enfim, aí eu comprei esse potinho, foi caro esse negócio. R$49,90 um potinho desse daqui. Mas por que eu comprei ele? Primeiro, porque dentre todos os potinhos de café, eu queria um potinho mais vintage, alguma coisinha assim, escrito café e tal. Dentre todos os que tinham lá, esse era um dos mais em conta. E eu tenho um pra combinar, que é o de biscoito. Esse daqui eu ganhei no meu chá de panela da tia do Gabriel, Rosinha. Ela me deu esse aqui. Aí, eu deixei ele aqui, ó, no armário. Aí talvez eu possa até colocar ele ali junto no cantinho do café. E foi isso, gente. Aí agora, vamos para a montagem desse cantinho do café. Primeira coisa, eu vou dar uma organizada aqui, que vai ser bem aqui, ó. Mas tá meio bagunçado, porque fica esses fios aqui, essas caixinhas de remédio também tá meio bagunçado. Então eu vou dar uma ajeitada aqui antes da gente começar. Esse papel toalha vai pra outro lugar. Aqui tem a mantegueira, eu ainda não sei se ela vai ficar aqui. Eu acho ela fofa, talvez ficaria fofa, né, no cantinho do café. Pronto, ajeitei aqui do jeito que deu. Não dá pra esconder mais esses fios do que isso. Tem que ficar assim mesmo. É, se chegar pra cá, o filtro fica muito na frente, porque tem que ter espaço pros fios ali atrás. Enfim, vai ficar assim mesmo. Aí aqui, eu tava usando duas caixinhas pra pôr remédio. Coube tudo numa só. Então, ficou assim. E aí essa daqui eu tirei. Tava desnecessária. Aí agora sim, vamos começar aqui.
frustradíssima, decepcionadíssima. Isso aqui, ó, não dá pra colocar a chifrinha do jeito que eu quero, ó. Eu queria colocar assim. Enfim, não cabe, tá vendo? Não cabe. Não dá. Eu não pensei a hora que eu comprei. Ai, estou indo pra não chorar. Agora eu vou ter que comprar outro ganchinho igual esses aqui mesmo, ó, que são individuais, que não vem dois juntos. Que vem um só, e aí dá pra pôr a xicrinha, né? Que é só deixar um espaço entre uma xícara e outra. Então não vai dar pra terminar aqui agora. Eu vou ter que ver se eu encontro os ganchinhos pra colocar as xícaras ali. Eu também não sei se eu gostei dessa arrumação aqui. Depois eu volto com mais updates, mais atualizações sobre o cantinho do café. Enquanto isso, eu vou ajeitando o que dá pra ajeitar. Vou colocar o pó do café aqui, nesse potinho. Ficava nesse daqui guardado ali no armário. Agora eu vou deixar aqui. O café que a gente usa aqui em casa é o Melita. Eu amo esse café, eu acho ele muito, muito bom pro dia a dia, assim, sabe? Eu acho ele perfeito. Pronto, já lavei aqui esse potinho também antes de colocar. Ai, que cheiro mais bom. Vou lavar esses dois potinhos aqui também. Aqui nesses potinhos eu vou colocar os dois grãos que a gente tem aqui, os que eu comentei com vocês, né? Os grãos especiais. E aí, talvez eles ficando ali mais visíveis, eu faça mais aqui no dia a dia, porque são muito bons. Prontinho, ó, coloquei. Eu tava com medo de não conseguir identificar. No vídeo talvez não dá pra vocês verem muita diferença, mas esse daqui é mais clarinho e esse daqui é mais escuro. Então quando eu for repor os potinhos, eu sei identificar qual que é qual. Fofo. Eu acabei terminando aqui, assim, de arrumar, sabe? Só tá faltando mesmo os ganchos pra xícaras, que eu vou ver se eu consigo encontrar. E aí depois quando eu encontrar e colocar aqui, eu mostro pra vocês também. Mas deixa eu mostrar como que ficou. Ai, ficou fofinho, eu amei. Ó, ficou assim, olhando de longe, né, nessa parte aqui da cozinha. Como eu falei, tá só faltando mesmo ali as xicrinhas penduradas, que eu já fico imaginando como vai ficar. Essa parte aqui dos fios, não teve muito o que fazer, vai ter que ficar assim. Ah, deixa eu ver se eu só consigo mudar aqui, ó. Vou ver se eu deixar assim, essa garrafa esconda mais. Sim, talvez. É, acho que ficou melhor. Essa bandeja, essa tábua de madeira que eu coloquei, que, e assim, eu não uso ela muito no dia a dia pra cortar legume, carne e tal. Geralmente eu uso uma outra que eu tenho ali. Essa daqui eu uso mais quando eu quero servir alguma coisa na mesa, colocar alguma carne, algum petisco, enfim, a gente usa ela mais é pra isso. E aí depois eu vou ver se eu compro outra pra não precisar ficar tirando as coisas daqui quando for usar essa tábua, né? Porque eu achei que ficou muito bonita, ficou tipo uma bandeja, né? Gostei bastante. Aí aqui temos esse potinho, que é um açucareiro, né? Aqui tem, na verdade, xilitol, que é adoçante. E tem um outro açucareiro ali que tem açúcar também, mas ele fica ali na cristaleira. Aí esse daqui eu deixei aqui. Ele até quebrou aqui, olha só que dó. Mas ainda assim, eu acho ele bem fofo. Eu comprei ele já tem um tempo. Até mostrei num vlog aqui que eu compartilhei algumas comprinhas de coisas pra casa. Vou deixar o link aí nos cards pra vocês. Aí aqui temos a mantegueira. A manteiguinha ali. Aí aqui temos essa leiteira ou molheira. Eu uso ela mais como leiteira. Eu coloco leite aqui. É, quando eu quero montar uma mesa de café da tarde, de chá da tarde, eu coloco leite aqui pra gente colocar o leite no café. E eu uso muito. Eu gosto de colocar o leite aqui e usar esse mixer aqui também, ó, pra fazer a espuminha, sabe? Então eu uso ela bastante, achei que deu certo de colocar aqui. Aqui ficou o pó do café, com a colherzinha dele. Ai, que cheiro bom. Aqui, nessa de biscoitos, ficou quase biscoito, não é bem biscoito, né? Temos aqui alguns docinhos. Geralmente, são docinhos que eu gosto de comer com café. Aí tem paçoquinha diet, esse docinho que é zero açúcar. Tem aquele docinho de banana também, ó, doce de leite. Me conta aqui nos comentários, se você viesse aqui em casa tomar um café comigo, o que, que você ia querer de acompanhamento? Você ia tomar um café puro? Você ia tomar um café com leite? Você ia querer um café com uma paçoquinha? Me conta aqui. Eu gosto muito de ter essas coisinhas assim, sabe? Até pra quando chega a visita mesmo. Aí aqui
ficaram os grãos. Achei que ficou tão bonito, gente, esses grãos aqui nesses potinhos de vidro. E agora, com certeza, com eles aqui à vista, eu vou fazer mais. Aí, pra facilitar, eu até coloquei aqui, deixei aqui o moedor. A nossa cafeteira fica ali. Aí tem ali a cafeteira e aqui fica essa caixinha que tem sachês de chá. Fica tudo ali. No dia a dia, eu não uso muita cafeteira por aqui. O Gabriel que às vezes faz um cafezinho expresso, assim, antes dele ir pro serviço. Mas eu sou mais fã, pro dia a dia mesmo, do café coado, ó. Então tá aqui a nossa garrafa. Aí eu deixei ela aqui. É até bom que ela esconde um pouco desses fios. Então, assim, pro dia a dia, o que eu mais uso mesmo, a garrafa de café, o cafezinho coado, sabe? Eu não uso a cafeteira muito, não. Aí aqui tem a minha chaleira elétrica, que é uma das minhas paixões, né, gente? Sério. É uma das coisas que eu mais uso. Ela ferve a água bem rapidinho. Então, sempre que eu vou coar café, eu uso ela. E ficou assim o nosso cantinho do café. Ai, gente, eu amei. Achei que ficou muito fofo. Agora imaginem quando eu pendurar as xicrinhas aqui. Imagina só como vai ficar fofo. Que essas xicrinhas são bem fofas, né? Acho que vai ficar lindo. Fica legal colocar uma prateleirinha assim também. Colocar as xicrinhas. Enfim, eu vou ver o que, que eu vou inventar. Depois eu compartilho com vocês. E, gente, eu fiz esse cantinho do café aqui porque esse espaço era um espaço que a gente usava pra colocar as louças quando a gente tava lavando, né? Então lavava, colocava aqui, deixava secar ou já ia secando também. E agora, como eu comentei com vocês no começo do vlog, a gente comprou uma máquina de lavar louça. Ela chegou. Eu quero mostrar melhor aqui pra vocês daqui a pouco. Mas claro que também sobrou um espaço aqui, né? Ainda dá pra colocar a louça se precisar, né? Tipo, deixar algumas aqui secando ainda. Dá pra fazer isso, ainda tem um espacinho aqui na pedra. Mas eu quis aproveitar, né, pra fazer esse cantinho do café. E o que nos motivou a comprar essa máquina de lavar louça? Várias coisas, né? Primeiro que todo mundo que tem máquina de lavar louça, a maioria, né, das pessoas que tem, falam super bem, que ajuda muito dia a dia, né, a ganhar mais tempo, ter mais praticidade. E isso é algo que eu busco muito pra minha vida, assim, pro meu estilo de vida. Porque a minha rotina é muito corrida. Então tudo aquilo que eu posso investir pra poder ganhar tempo, eu tento fazer, sabe? Pra gente aqui em casa foi uma boa. E a gente achava que não ia caber nenhuma máquina aqui na cozinha. E de fato não coube na cozinha. A máquina tá na lavanderia, que é na cozinha, né, aqui do lado. Mas é porque realmente a cozinha aqui não é tão grande. A gente até tinha tentado olhar outras vezes e desistido, porque a gente falava, não, não vai caber, não vai ficar legal. Mas aí o Gabriel, como um bom engenheiro, foi esquematizando, foi olhando. Não sei nem se isso tem a ver com engenharia, mas enfim. Foi olhando cada canto aqui dessa cozinha, dessa casa, dessa lavanderia, foi medindo e achou um cantinho ali na lavanderia que coube certinho a máquina. E eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu falei que ia mostrar a máquina pra vocês, mas aí deu bem a hora de começar a reunião aqui. É uma reunião com a equipe. Aí a gente foi resolver umas coisas, depois eu fiquei resolvendo coisa aqui no celular. Mas agora eu vou mostrar a máquina pra vocês, vamos lá. Escureceu já, já tá de noite. Ó, mas eu vou mostrar a máquina pra vocês. E eu ia mostrar a máquina pra vocês, mas o Gabriel chegou ela pra cá. Ele tava aqui instalando ela, sabe? Deixa eu ver se eu consigo. Ixi, não sei se eu vou conseguir arrastar. Ah, é de boa, levinha. Essa daqui é a nossa máquina. É a de... Nossa, tá bem ruim de ver aqui. Mas enfim, vai ser assim mesmo. Ela é a de 8 serviços da Electrolux, na cor branca, pra combinar com a nossa máquina de lavar. E, gente, aqui não tá dando pra ver muito bem. Depois eu posso falar mais dela pra vocês, quando eu estiver usando, de fato. Eu já tava aqui fazendo uma maratona, assistindo vários vídeos de pessoas explicando como que usa, dando dicas. E é isso. Ó, ela tá aqui nesse cantinho da lavanderia. A lavanderia nesse momento tá uma bagunça, mas aqui vai dar pra encaixar ela um pouquinho ali melhor. Eu tô pensando de fazer alguma coisa aqui, ó, sei lá, alguma gaveta, enfim, vamos ver. E aí nos próximos vlogs eu posso falar mais pra vocês. Mas é isso, tô muito feliz com essa aquisição, com essa minha companheira, que vai me ajudar muito daqui pra frente. Agora, o que eu vou fazer é tomar um banho. O Gabriel foi pra missa, aí agora eu tô aqui sozinha. Aí, o que, que eu vou fazer? Vou tomar um banho bem quentinho. Deu uma esfriada por aqui agora à noite. De manhã tava frio, né? Eu tava com aquele casacão. Aí, de tarde, eu não senti mais frio. Mas aí, que agora à noite, eu senti frio. Aí, já coloquei blusa. Então, o que eu vou fazer agora? Tomar um banho bem quentinho e ficar de boa. Já encerrei meu expediente por hoje. Gravei o que eu tinha pra gravar. E amanhã tenho mais gravações, mais coisas pra produzir. E eu já pedi a nossa janta também. Como não sobrou nada do almoço, eu pedi um delivery de hambúrguer. Tem um hambúrguer de um hambúrguer aqui que a gente gosta bastante. Tem tempo que a gente não come. Aí eu falei, ah, vou pedir. E é isso. Ai, gente, o Gabrielzinho está mexendo muito. Ele mexeu um tantão aqui agora.
Mexe pras titias do YouTube verem. Eu vou dormir aqui, gente. Eu acho que ele não vai mexer, não. E eu tô com sono já. E eu quero tomar o meu banhozinho. Ele mexeu, mas eu não sei se a câmera pegou um pouco antes. Vai ficar pra próxima. Lá no Instagram, quem me segue lá nos stories, eu já postei stories dele mexendo, que deu pra ver. É, então fiquem de olho por lá também. Vamos torcer aí pra ele mexer e eu conseguir filmar em algum vlog, né? Bom, gente, então é isso. Esse vlog de hoje vai ficando por aqui. Não consegui mostrar muito da máquina de lavar louça, porque ainda não tá instalada. Tá num lugar ali que não dá pra ver muito bem. Mas depois eu quero começar a usar, quero começar a ver como vai ser a minha rotina e vou compartilhando com vocês. É, não pretendo fazer nenhuma resenha muito específica dela, porque já tem várias aqui no YouTube, inclusive já tô assistindo várias pra pegar umas dicas. Mas eu quero compartilhar a minha experiência com vocês. Daí depois nos próximos vlogs posso falar mais. E o cantinho do café eu amei. Ficou muito fofo, mas falta as xicrinhas. Depois quando eu colocar eu compartilho com vocês também em outros vlogs, tá bom? É isso, agora vou ter o meu momento de descanso aqui, que é algo que eu tento fazer, né, assim, ter esse momento de me desligar, né, beleza. Parei de trabalhar, agora eu vou ficar off, vou tomar o meu banho, vou jantar tranquila. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!